Boa noite, gente. Olha a minha fogueira. A fogueira está linda aqui. Ó, fogueira. Eu fiz aqui mesmo, dentro do meu muro. Porque eu não posso fazer na rua, porque é asfaltado e é proibido. Não queimo o asfalto. Show, né? Tá ótimo aqui. Miguelzinho chegando ali, todo vestido. Fátima tá ali. Olha aqui, ó. E a nossa linda fogueira de Santo Antônio. Valeu, galera.